Você é oficialmente o bom de guerra. E antes que você comece com aquele discurso de Deus da guerra fodão, vamos olhar para os fatos, porque o seu histórico é barra pesada, meu camarada. Quando servia a Esparta, você se achava o próprio dono da guerra. General respeitado, estratégia afiada, orgulho no limite. Até que, numa batalha contra os bárbaros, você tomou um 7-1 histórico, e foi ali que o herói virou dependente. Com medo da derrota, você fez exatamente o que sempre desprezou nos outros. Implorou. Chamou Ares, prometeu servidão eterna e entregou a própria alma em troca de força. Não foi coragem, foi pânico com espada na garganta. E talvez tudo tivesse sido menos trágico se você simplesmente tivesse aceitado perder. Você nasceu mortal, pelo menos foi isso que disseram. Mas desde cedo havia algo desproporcional. Força demais, resistência demais, fúria demais. Enquanto soldados morriam como soldados, você atravessava batalhas como se a morte evitasse contato visual. O problema nunca foi a força, foi a origem. No final do primeiro ato, quando o sangue já estava seco e os deuses inquietos, vem a revelação. Você não era apenas um mortal talentoso, você era filho de Zeus. E quando sua mãe tenta revelar a verdade, a maldição se manifesta. O corpo dela se transforma, a voz vira ruído, a carne se distorce. E quem resolve? Você. Você mata a própria mãe. Seu destino nunca foi descobrir a verdade, foi sobreviver a ela. Você não nasceu um monstro, você virou um. Manipulado por Ares e embriagado pela própria fúria, você invade uma vila para provar lealdade. No meio da fumaça e do caos, você mata sua esposa, mata sua filha. Não por maldade calculada, mas por cegueira emocional armada. Ali nasce o verdadeiro Kratos, não o guerreiro, mas o fantasma. A punição não foi só a culpa, foi a memória. As cinzas da sua família coladas na sua pele, brancas e permanentes, transformando você no lembrete ambulante do próprio erro. Em God of War 1, você busca redenção servindo aos deuses, executando monstros e sobrevivendo ao impossível. Mata Ares, sobe ao trono, vira o novo deus da guerra e descobre algo brutal. O cargo muda, o poder muda, o trauma não. Os pesadelos continuam. Porque o problema nunca foi Ares, foi você. Em God of War 2, você é Deus, mas isolado. Os outros deuses não o respeitam, apenas toleram. Então você faz o que sempre faz quando se sente vazio. Guerra. Abraça a Esparta como identidade substituta. Se não a família, a exército. Se não a paz, a conquista. Até que Zeus decide agir. Ele o esvazia de seus poderes, o trai e o mata. Você cai no inferno e volta, porque a morte já não é novidade. Movido por obsessão, você vai atrás das irmãs do destino para dobrar o tempo e desafiar o limite. No caminho, destrói heróis, monstros e qualquer obstáculo. E então Atena se coloca entre você e Zeus. Ela morre. De novo, você não aprende. Sua trajetória não é sobre intenção, é sobre consequência. Em God of War 3, não há mais freio. Você sobe o Olimpo com os titãs. Poseidon cai, Hades cai, Hermes cai, Hélios perde a cabeça. Cada deus morto não é apenas uma execução, é um colapso natural. O mar enlouquece, o sol se apaga, o mundo entra em falência existencial. Você não está vencendo, está desmontando a própria realidade. Então surge Pandora, não a caixa, a menina, a única presença que não o manipula nem o teme. Ela vê algo humano em você, e isso é perigoso. Quando ela se sacrifica, você hesita. Tarde demais, mais uma perda, mais um padrão repetido. Você enfrenta Zeus. Não é apenas pai contra filho, é culpa contra negação. Vocês destroem o Olimpo em uma batalha que é tão física quanto simbólica. Quando ele finalmente cai, não há catarse, não há alívio, só silêncio. O mundo está em ruínas, os deuses mortos, a ordem acabou. E então vem a verdade desconfortável. O problema nunca foi Ares, nunca foi Zeus, nunca foi o Olimpo. Era você. Você matou todos os responsáveis externos, e a dor continua. Então faz o único movimento coerente dentro do caos. Tenta se matar, não como fuga, mas como punição. Ainda assim, nem isso encerra a história. O mundo recebe a esperança libertada, e você desaparece, não redimido, não perdoado, apenas vazio.
Você foi o homem que matou os deuses mais poderosos e enfrentou desafios que nenhum mortal suportaria. No auge, poderia trocar socos com qualquer entidade absurda da ficção sem parecer deslocado, mas no fim não conseguiu matar a própria culpa. E talvez esse sempre tenha sido o inimigo final. E eu te espero no próximo Nascimento Sem Futuro. Valeu, é nóis!